Pode deixar Oh, levar em consideração. e o GH para as meninas? Eficaz, mais para pele e cabelo, físico realmente Para muda? esse ponto é muito importante. Mas, cara, eu gosto por conta da sinergia, né? Por conta da sinergia, porque, tipo assim, ele vai potencializar o efeito anabólico dos esteroides. E eu posso, tipo, tirar um pouco mais de efeito anabólico com menos dose. Então, é uma coisa bacana. E tem uma parada que eu também não sei se a galera tá pronta para essa conversa, mas insulina. Sim. Ah, é? Cara, tipo, pra wellness isso é muito poderoso. Sério? É uma parada que tem um efeito anabólico monstruoso, sem colateral virilizante. Se você souber o que você tá fazendo, você tiver uma boa manipulação de GH insulina para poder fazer picos de IGF e tudo mais, isso aqui é uma mágica, mano. Funciona assim de maneira muito boa. E é um físico sólido e com um mantimento de linha de cintura ok. Então, não é simplesmente socar a insulina na menina Ah, com GH, sim. entendeu? Não funciona. É na base de cálculo. É fazer quantidade de UI por grama de carbo, ir subindo, ir observando, saber se está na hora de usar um Olanto, saber se está na hora de usar de velocidade mais rápida, uma log, uma novo rapid, ou as duas, em combinação, a depender do nível, enfim. Mas é uma arma muito poderosa, mano. Que se as meninas Oh, soubessem interessante. utilizar, elas, tipo, para as meninas que precisam de ganho de volume, utilizar uma dosagem ali mais ok de hormônio, de esteroides no caso, com GH insulina, potencializa pra caralho o efeito. Com efeitos androgênicos regulados, mais controlados, entendeu? Só que a insulina é igual trembolona, mano. Você fala, nossa, insulina, barrigão, não sei o quê. E não é bem assim que a parada funciona. Porque, Sim. tipo, a galera quer comparar um fisiculturista que usa 200 UI de insulina por dia, come 10 mil calorias e ganha linha de cintura. Com um wellness, mano, que vai usar, tipo, 20 UI de insulina, comendo 2.000, 2.500 calorias no off, assim. Falou que sua dose é de wellness. Não, a dose minha não. Quantos de. Não, agora eu vou trucar aqui, mano. Nossa, mas eu vou salvar. Quantos UI de GH, mais ou menos, minha usa? Dois, três, estourando. Uns E assim, quatro. Quatro, entendeu? dependendo do nível, sim. Num nível Quatro. pro, quatro, Pô, cinco. aí a galera do Cris aí, do Cris AC, toma quatro. Parabéns, tô tomando igual wellness, igual biquíni do cara aí. Tem uma contradição só. Só tem uma pequena Algo contradiçãozinha. diferente. E assim. Só uns 100 quilos de diferença aí. Das minas pra vocês. Né? Então assim, é. Não, mas não. Tem umas meninas que Meio são mais. entendedor, meia palavra Tem umas baixa ainda meninas que são pra. mais sensíveis. Eu conheço uma, não vou falar o Bom nome dela, mas entendedor, tipo né? assim, dois UI ela já começa a sentir os dedos travando. Caraca. É, mas é come assim também. Tem É, cara que. tem umas pessoas mais sensíveis, né? E tipo, eu falei dos 20 UI de insulina, antes que alguém comece a me matar aí no chat, mas tô falando de doses já bem altas, tá? Já falei Sim, no exagero ali. máximo já, É. máximo. A gente tem uma dosagem ali começando com 5, ver como é que vai ficar com relação à hipoglicemia, aí vai aumentando pra 8, é uma dosagem mais homeopática ali da parada, sabe? Não, mas os caras Interessante. não usam isso, né? Os caras com 130 quilos aqui não usam isso, Não. Não é 200 UI por refeição, não. não. Intramuscular ainda, que é pra bater na hora, pra dar fome. Assim que eu gosto, bebezinho. Raiz sem censura, velho. Nada Não, mas de é bom falar. 5 mg Cara, deixa eu falar pra de oxi. você. Não, eu vou. Quando os caras vêm aqui sentar aqui. Passar aqui, mano. Eu falo, mano, vou te passar o contato do Raí, porque eu acho que vocês estão trocando aí o protocolo aí, as E trocou com a biquíni. esposa o protocolo? É, então não Mano, sei, brother. eu tô vendo já a galera interpretando mal essa parada toda. Ô, abusadão, não sei o que, usa GH, insulina, os Não, não, não. Aqui caralho. tem uns caras que falam a É, verdade e outros lógico. caras que Não não tem como, falam. mano, não tem como. Mas Inclusive tem. o que eu posso garantir pra essa galera que tá ouvindo hoje é que eu sou um cara que cuida pra caralho de colaterais, mano. E se eu É, uso só essa. ver com os Não. E se eu atletas. Os uso atletas não tem um nenhuma, traço né, de sabe? virilização. Pois é, Tem um traço. se eu chego a essas dosagens é porque são dosagens que eu vejo segurança e com a manipulação que eu faço, eu consigo fazer. Entendeu? Eu tomo E muito ainda é cuidado pouco, a com isso, gente mano. conhece coach de feminina, de mulher aí, que a gente não vai falar, vamos trazer ele aí pra ele que ele falar. Mas a gente sabe que pesa a mão Ó, também. já chegou o protocolo pra mim de 1 g de tano na semana, tá? Pra Então, wellness. é coisa A light, gente né? sabe, um Puta, acho que coach foi o bem meu que vazou. famoso. O seu é seu cruze. Podia, né? Meu gato, Seu gato. E aí Coitado, cara. já chegou esse protocolo bizarro pra mim, mano. Eu já Não. peguei, juro por Deus. E foi do mesmo treinador, inclusive. Esse nome já deve estar. As pessoas já devem saber quem é. Mas já chegou pra mim uma figura de 55 quilos com 1,5 g, mano, na semana. Só de texto era 800. Caralho. Nossa, tá brincando. Nossa. Tem muito coach passa texto pra mulher, né? Eu já conversei com umas Cara, duas, três que falou 800 que. milhões de texto, Só texto, mano. mano. No total era 1,500. Tinha bold ainda junto. Nossa, se o Cris Aceto ver isso aí, ele Ele vai endoidar, né? Vai logo louco esse aí. infarta. Se os meninos aí com 130 quilos ver isso daí, então. Já chegou pra mim nesse naipe, mano.
E ele fala, e tipo, era completamente desnecessário. Ah, porra. Se ela chegasse pra mim e falasse, não, eu não sinto absolutamente nenhum colateral e eu ganho massa muscular e meus exames estão ok, mas ok. Caralho, apesar que eu duvido muito que isso aconteça se não for água que ela estiver usando, se não for só óleo de soja. Mas, mano, era completamente desnecessário. 55 quilos, pô. Pelo amor de Deus. Esse podcast vai ficar guardado aí. Posteriormente, eu vou usar como argumento. Eu vou, nossa, cara, vai virar... O cara que põe todas as atletas aí no Olimpia, wellness, biquíni, cara... Meu, vou te contar. As meninas estão tomando a mesma coisa que você. Mas que cara, que cara abusador, né? Cara, acho que você pode... Acho que você pode apertar um pouquinho mais. Só um pouquinho. É foda, um pouquinho, foda. Os caras, sei lá se eles ficam com medo de falar por conta da é medo. E as próprias atletas também, né? As próprias atletas também. Não, vai ser muito difícil sentar uma biquíni aqui e falar, eu tomo insulina pro GH. Eu concordo. Nas biquínis, inclusive, eu não uso insulina. Porque, enfim, não precisa. Eu falo mais pra wellness mesmo, porque, enfim, é onde eu encontrei um ponto positivo ali. Mas, tipo assim, eu acho que é mais por medo do que a galera vai interpretar, entendeu? E eu sou meio sem filtro pra essas paradas, mano. Às vezes eu preciso até calar um pouquinho mais a boca. É porque você já tá enviesado no atleta. Mano. O seu público é isso e ponto, acabou. Você não tá direcionando assim, mano, o entrante ali, entendeu? Você tá aqui, ainda mais um monstro. Lógico. Um monstro é pro cara que já tá, mano. Não, e já tipo, tá nesse submundo aqui. Se é um atleta que começou agora, é óbvio que eu vou com três pés atrás, mano. Claro. Lógico. Então, porque a galera sempre pega os extremos. A galera sempre pega os extremos, é foda, né? E eu vou repetir mais uma vez pra galera ficar fixada. Eu tomo cuidado com colaterais, galera. Claro. Se eu cheguei nessas dosagens é porque eu realmente entendi que dava pra chegar lá e não é pra galera ficar fazendo sem entender, entendeu? Porque muita gente pode se prejudicar muito com isso.